E aí, pessoal, tudo bem? Vocês me mandaram um videozinho de 1 minuto de uma menina que é espetacular, assim, ela tem um poder de síntese incrível. Eu tô há mais de 1 ano fazendo vídeo de 2 horas com o Lucas e a menina vai e resume tudo em 1 minuto e 20 segundos. Mas esse vídeo, ele é muito mais importante do que ele parece. Acreditem em mim, esse vídeo, ele é muito mais importante do que ele parece e a gente precisa muito conversar sobre ele, porque basicamente o que acontece? A menina super teen falando assim: olha, eu tenho uma historinha muito malhação para contar para vocês, e eu vou contar para vocês uma treta que tá rolando. E ela usa um seriado para simplesmente explicar a guerra que tá acontecendo no mundo. E ela fala: olha, Estados Unidos ele manda na porra toda, ele força a negociação do petróleo em dólar, e é por isso que o dólar vale tanto. E aí tem uma galera aí que tá de saco cheio disso, e essa galera aí é o Brasil, a Rússia, a China e a Índia. E olha só, eles estão de saco cheio disso e eles querem mudar. E como é que eles vão conseguir mudar esse negócio agora? Eles vão contar com esse gostosinho aqui, que é Arábia Saudita. Olha como essa menina é genial, cara. Ela pega um seriado que eu não conheço porque eu sou velho, mas porque com certeza um monte de vocês novinhos conhecem. E ela fala: Arábia Saudita é esse cara aqui no rolê. Arábia Saudita que foi armada. E desenvolvida pelos Estados Unidos, e que está numa posição muito confortável no mapa aqui, sempre tratando com o Irã, e representando os interesses dos Estados Unidos no Oriente Médio, no OPEP e mais um monte de coisa que eu e o Lucas a gente fica falando aqui para vocês toda semana. E aí chega essa mina e fala assim: agora o bicho vai pegar, porque com esse gostoso aqui. Da Arábia Saudita, a coisa muda porque de repente eles dizem que não querem mais negociar em dólar. E a negociação do petróleo no mundo em dólar é uma das coisas que mantém o dólar forte. Eles vão começar, a negociar na moeda que eles quiserem, porque aí o mundo não precisa ficar lambendo as bolas dos Estados Unidos. E eles conseguem uma certa independência. Os Estados Unidos perde o status de superpotência. O resto do mundo não precisa ficar babando ovo para os Estados Unidos. E aí os Estados Unidos vai ter que ver quanto que vale o dinheiro dele. E isso pode significar uma coisa muito ruim, como, por exemplo, inflação. Os Estados Unidos imprimindo trilhões de dólares e sendo a moeda global, imprime inflação no mundo inteiro. E a gente tendo uma outra unidade de medida que vai começar a servir de parâmetro, pode fazer com que os Estados Unidos e os países que adotam dólar tenham que pagar pelas besteiras que eles fazem ao imprimir dinheiro do jeito que eles imprimem. Isso aqui é muito importante porque o que essa menina americana faz em Nova York é levantar, pelo menos eu vi mais alguns vídeos dela e ela dando rolê em Nova York falando sobre as coisas que ela pensa. É uma coisa incrível. Por que que isso é importante? Porque a gente tem uma pessoa dentro dos Estados Unidos falando: olha, sou novinha e esses amigos do meu avô aí fizeram merda, né? Os caras bombardearam todo esse negócio aqui, eles extraíram do jeito que eles quiseram. Quando nacionalizaram as petrolíferas, eles tacaram mais um monte de bomba para comprar pelo preço que eles quiseram e impuseram a moeda que eles quiseram. E essa galera aqui tá putaça, tá revoltada e tá aceitando a ajuda da China para pacificar o rolê. E agora que isso daqui está sendo negociado e em uma outra moeda que não o dólar, pode ser que o dólar tenha que pagar o preço pela impressão desenfreada, e pode ser que os Estados Unidos ele seja responsabilizado pelos próprios boletos que ele tem que pagar e pela prestação de contas que ele deve para a humanidade. Por que que isso é importante? Porque é muito importante que em todas as nações a gente tenha pessoas como essa menina, como, modéstia à parte, eu, Lucas, e chineses dizendo para vocês: hey, somos só pessoas, somos iguais, queremos pagar nossos boletos, queremos viver em paz. Só que nós estamos submissos a estados arrombados, com líderes psicopatas que lutam pelos seus interesses e querem nos usar de soldado. Querem usar as nossas vidas, nós e nossas famílias, de escudo humano aqui para defender os seus interesses. Foda-se que a gente vai morrer numa guerra.
Então, o que que a gente vê? A gente vê o Irã passando por uma tentativa de derrubada do governo, como? Com uma revolução colorida que começa com o quê? Com dinheiro que eu não posso acusar aqui, mas supostamente americano. Então, vem umas meninas iranianas aqui, contam histórias, contam depoimentos da vida delas, que dá vontade de você chorar. A segunda coisa que dá vontade de você fazer é você falar: tem que derrubar essa porra desse governo mesmo. Ou seja, você, brasileiro. Do Nordeste, Sergipe, ou de qualquer outro lugar do país em que você esteja agora, querendo se meter na vida de iranianos que você não conhece, nunca viu um mais gordo, não entende a política, não entende as dinâmicas internas e porque veio duas meninas e foram em inteligência limitada e mais em um monte de outros podcasts, está falando, eu acredito em você, tem mais é que jogar umas bombas nesse governo, tem que derrubar esse governo aí mesmo, porque se não tiver esse governo aí a gente vai viver num paraíso das testemunhas de Jeová. E a coisa, ela não é assim, porque se você está tentando derrubar um governo, é porque você está tentando colocar outro no lugar e você está arrumando desculpas. Não que não existam iniquidades, mas iniquidades existem em todos os governos. E você está querendo conseguir apoio externo, conivência externa, aceitação externa de uma coisa que você quer fazer lá. E aí você vê os iranianos derrubando, queimando colchão, tretando, e você fala: é bonito, tem que ser assim mesmo, porque aí eles estão lutando pela democracia e pela liberdade deles. E esse é o acesso que você tem a uma retórica do mundo, quando na verdade é muito do interesse desses caras aqui que eles finalmente se emancipem de quem os oprimiu durante muito tempo para que eles possam vender o petróleo que eles conseguiram com muita luta retomar pelo preço que eles decidirem que vale e não pelo que uma potência externa decide que tem que ser. Principalmente quando eles vão lá e fazem amizade com o vizinho e falam: agora aqui é o nosso petróleo e as nossas regras. Por que que essa conversa ela é tão importante? Porque há um tempo atrás a gente teve um governo no Brasil muito alinhado com o Estado americano e com o Estado de Israel, com um presidente específico americano e com o Estado de Israel. E qual que é o problema? Agora a gente está com outro presidente que está se engraçando por um lado que a gente acha terrível, mas que há muito tempo já é o lugar onde nós pertencemos. Nós, Brasil, somos muito alinhados com os Estados Unidos no discurso. Por quê? Porque nós consumimos toneladas de cultura americana. E nós até temos uns rolozinhos aí, comércio com a Europa, mas é ínfimo, ínfimo perto da quantidade de coisas que a gente troca com a China, por exemplo. E a China, ela se coloca no mundo como um grande concorrente dos Estados Unidos para começar a centralizar o poder que um dia foi deles. E quando eu digo um dia, é porque esse poder já passou. No mercado de ações, o que acontece? Primeiro uma coisa perde valor e depois o mercado, as pessoas reconhecem que aquilo não tem valor mais. Assim como determinadas empresas ganham valor e depois o mercado reconhece que ela valorizou muito. Então, tem inúmeras empresas que ficaram aí com ações sendo vendidas a centavos e que sempre foram rejeitadas e sempre foram ignoradas, até que um dia alguém falou assim: nossa, não é que esse negócio vale muito mesmo? E começou a fazer propaganda e de repente o mercado inteiro estava disposto a pagar o que ela valia. O que significa que em toda época em que ela valia poucos centavos, ela estava de graça, porque ela já tinha desenvolvido um valor incrível. Do mesmo jeito, tanto na crise de 1930 como na crise de 2008, como em várias quebradeiras que a gente teve aí, determinadas empresas perderam valor primeiro para depois serem reconhecidas como sucata. Ou seja, quando as lojas americanas estavam sendo vendidas a R$ 120 o papel, a ação, ela já não valia merda nenhuma. Por quê? Porque ela já estava sendo sangrada, ela já estava sendo roubada pelos donos e o valor dela no mercado já estava artificialmente inflado para que eles pudessem vender para os otários pelo preço que eles venderam, para depois aparecer mendigando dinheiro e falando: oh, coitado de mim, o Brasil não dá para sobreviver, eu preciso de ajuda do BNDES e eu preciso de perdão fiscal para não ter que mandar os funcionários da Americanas embora. Então, primeiro existe a sangria, o sucateamento, o enfraquecimento, para depois que o mercado, todo mundo, o mercado é eu e você, as pessoas, olhem para as americanas e falam: essa empresa não vale um real porque ela foi sangrada nos últimos 10 anos.
Ou seja, eu vivo dizendo, na vida corporativa, primeiro você se torna líder, depois você é promovido. A imensa maioria das pessoas ou é promovida porque o pai é dono, ou é promovida porque tem algum interesse em alguma coisa que ela pode oferecer, ou então porque ela já mostrou características de liderança nata e ela já age como líder dentro do ambiente, e aí de repente ela é promovida, e não é que ela se tornou líder, ela já era, o potencial entregue ali. Ele foi entregue muito antes da promoção acontecer. O que significa, o que eu estou dizendo aqui é que os Estados Unidos, ele já não é a potência hegemônica do mundo, porque se está tendo guerra na Ucrânia até agora, é porque não existe nada que eles possam fazer, porque senão já teriam feito. Se eles não intervêm no mundo, se o mundo não está pacífico como eles gostariam que estivesse, e se o petróleo não está sendo negociado no dólar, em dólar, como eles gostariam que fosse, e se o mundo não está fazendo o que os Estados Unidos quer que se faça, é porque ele não consegue se impor, porque se ele conseguisse, ele já teria se imposto. Falta que o mundo perceba que eles não estão com mais nada, até que a moeda deles derreta, e ela não é que vai derreter para deixar de existir, ela vai continuar sendo dólar, mas muito provavelmente ela passará a valer muito mais do que outras moedas mais fortes e com lastro mais sólido que a gente tem. Pasme, um dia você pode acordar e falar: nossa, olha como o real se fortaleceu em relação ao dólar. Por isso, tome muito cuidado com os gurus que você vê aí querendo salvar o seu dinheiro, porque ele pode estar vendendo coisas para se livrar de papéis que ele não quer mais. Tome muito cuidado com quem te convida para a Bolsa Americana agora, porque a gente não sabe como que vai ver a vida desses caras daqui para frente. Dólar, a mesma coisa. Não pense você que o real não tem valor nenhum e que você tem que deixar o seu dinheiro em dólar porque você não sabe o dia de amanhã. Não estou mandando você comprar o yuan também, não seja burro, pelo amor de Deus, porque você não vai comprar o que você não conhece. Agora, é muito interessante que você note que pessoas como essa daqui estão dizendo: olha, eu sou americana, sou linda do jeito que você está me vendo aqui, só que eu não tenho culpa das coisas que os meus avós fizeram. Não fui eu que joguei essas bombas aqui. E os Estados Unidos vai ter que pagar um preço e vai pagar, e tá tudo bem. Tá tudo bem. O problema é: os Estados Unidos vai cair pacificamente ou ele vai cair atirando? E se ele cair atirando, será que ele vai intensificar as tentativas de polarização que ele exerceu aqui? Ou não? E o Brasil é grande demais para ser tomado. Nunca ninguém vai invadir isso daqui, porque uma coisa é invadir, outra coisa é manter. Uma coisa é a Rússia entrar aqui e conquistar território, outra coisa é ela manter esse território. Isso daqui vai muita bomba, vai muito recurso. E se de Moscou para cá já tá difícil, imagina daqui de cima para cá. Imagina você fazer uma ocupação e manter uma ocupação no Brasil. Nós estamos protegidos pelo nosso tamanho, porque a Rússia, se um dia você quiser tomar, você toma Moscou, essa cidade aqui, e você toma São Petersburgo, pronto, já foi grande parte do país. Mesma coisa o Japão. O dia que você quiser tomar o Japão, você tem que tomar Tóquio, Nagoya e Osaka. Já foi 70% do território e 80% da população. Só nessas três cidades. Quando você vai para o Brasil, o que é o Brasil? É São Paulo? Como que você mantém, como que você toma e mantém São Paulo? Cara, o exército americano não dá conta do PCC hoje. Tô exagerando, tô brincando aqui. O que eu tô querendo dizer é que não existe como você vir aqui na Amazônia, entrar aqui e falar assim: toda essa água agora é minha, porque eu vou vender a Minalba na gringa em dólar porque eu quero. Você não consegue fazer isso, você não consegue ocupar esse território. Então, se você quiser prejudicar o Brasil hoje, o que que você faz? Você usa a histórica, a milenar estratégia de dividir para conquistar. Você faz o que tentaram fazer no Irã semanas atrás. Você pega as pessoas e joga umas contra as outras, e você, um país aqui, começa a financiar um dos lados, e aí vai o outro país aqui e começa a financiar o outro. E o brasileiro, ele, primeiro, é paga pau do estrangeiro, segundo, ele se acha muito pouco, e terceiro, ele acha que um dia ele vai ser salvo. E para você pegar a fé do brasileiro numa salvação estrangeira, cara, mas não vai 2 semanas de investimento em TikTok, Instagram e Rede Globo. Não vai 2 semanas. Se você colocar na cabeça do brasileiro, nessas igrejas neopentecostais, nesses grupos de comunista, de anarco, não sei o quê, se você começar a espalhar recursos,
Você faz a cabeça do brasileiro e começa a fazer ele lutar por coisas que ele não acredita, porque ele não conhece, simplesmente influenciado porque todos os amigos dele estão indo. Então tomem muito cuidado antes de sair demonizando gente que vocês não conhecem, antes de sair desumanizando China, antes de sair desumanizando o americano, dizendo que tem gente que merece se ferrar e que tem um país que não deveria existir. Vocês têm que tomar muito cuidado com esse discurso, porque é uma das coisas que pode acabar conosco. O que o Lula está fazendo com a China deve ser observado muito de perto, porque que ele vai trazer ajuda da China, que ele vai trazer capital da China, que de repente um monte de emprego vai começar a aparecer e ele vai colher os louros disso, não tenho dúvida. Nosso país ele vai melhorar com investimento chinês e você vai ter uma percepção de que a nossa economia está crescendo, tanto emprego vai ser gerado e tanta infraestrutura vai ser desenvolvida. Eu não tenho dúvida nenhuma disso. Só que existe um risco muito grande. Quais são os termos, quais são as condições, que tipo de acordo o Lula está fazendo? Ele está fazendo um projeto de país alinhado com a China no longo prazo para que o próximo governo possa não destruir tudo simplesmente porque não gosta dele? E outra, qual é o preço que nós teremos que pagar por essa ajuda que está vindo? Isso tem que ser discutido publicamente. Todas as pessoas devem participar desse discurso, porque senão amanhã o nosso país está tomado e a gente não sabe por quê. Na época da Dilma, você trocou de carro, você viajou, você fez um monte de coisa durante 4 anos e depois de 4 anos, o que você descobriu? Que aquilo era tudo de mentira, todo o pó se desfez na sua mão, você não ganhava mais a mesma coisa que você ganhou no Dilma 1, e você percebeu que aquela economia ela estava forjada e que ela não era de verdade. Aí você culpou a Dilma e a Lula com razão pela desgraça que você estava vivendo, e a sua vida possivelmente nunca mais foi a mesma, salvo exceções de pessoas que entraram em nichos aí que se desenvolveram muito. Eu entendo esse ressentimento, você está completamente certo. Só que, novamente, aliás, sobre o próprio mesmo governo, você pode ter uma arrancada na sua qualidade de vida e pode falar: nossa, tá tudo maravilhoso, tem mais é que apoiar a China mesmo, tem que fazer tudo o que eles querem, porque a gente está com um monte de emprego. E aí, quando você vai ver, você perdeu grande parte da liberdade da infraestrutura do país, o seu estilo de vida está mudando e você não entendeu por quê. Por quê? Porque você não se interessou, só saiu dando ok para todo mundo, nos termos e condições, e agora você tem que cumprir com acordos que não foi você que fez. O outro lado também é possível. O outro lado também pode envenenar a sua mente, dizendo que chinês é comunista, que você tem que manter a distância de chinês, que capital do chinês é do demônio. Você pode tacar fogo em toda ajuda externa que vem para cá, e aí quando você vai ver, o seu único aliado é um perdedor que perdeu a hegemonia e que está tendo que lidar com o ressentimento do resto do planeta. Será que os Estados Unidos vai tancar isso com facilidade, com naturalidade? Será que eles vão conseguir continuar mantendo a vida que eles têm hoje? Manter a vida que eles têm hoje é fácil porque eles estão fodidos. É um povo que ganha dinheiro e morre de medo de ficar doente. Será que eles vão voltar aos Estados Unidos que eles foram na década de 80 e 90? Eu duvido. Então você tem que tomar muito cuidado porque geopolítica é o mundo da hipocrisia. Todo mundo fala o que quer, fala o que é bonito, fala o que soa bem, mas as práticas elas são completamente escusas e é cada país tentando vencer no tabuleiro de war e lutando somente pelos seus interesses. Só que são líderes de Estado que são assim, não são pessoas. Os cidadãos americanos, eles querem a mesma coisa que você quer, que é a mesma coisa que essa menina quer ficar de boa, quer dar rolê, quer estar próximo das pessoas que você ama. Se você está olhando para um país inteiro e está achando que lá só tem suicida, que lá só tem terrorista, que lá só tem gente que não presta, que lá só tem gente que odeia democracia e liberdade, portanto quer aniquilar você, você já foi enganado e você precisa correr para entender como esse mundo funciona, senão você vai virar massa de manobra para destruir o seu próprio país. Tome cuidado com isso.